meus amigos e estar no golpe de sorte foi o último golpe de sorte da minha vida. Já disse tudo o que tinha a dizer? Então agora falo dele. Eu estou sempre grata à vida e obviamente todos nós temos momentos menos bons e mais melancólicos e cada vez que eu às vezes me vou um bocadinho abaixo, às vezes por coisas parvas de nada, não é? Por uma questão de sensibilidade ou fragilidade, eu tento logo, calma, eu sou uma mulher de sorte, isso. O que é que sentes que na tua vida também foi sorte e foi trabalho? Porque tu também soubeste agarrar esses golpes de sorte. Sim, é horrível estar a dizer isto, eu não gosto de falar de mim nesse sentido, mas eu sei que também trabalho muito. Sou aplicada, sou profissional, porque estou atenta aos outros sempre e tento superar-me a mim mesma em tudo o que faço na vida. Tento sempre ser a melhor. Se calhar porque a minha mãe e o meu pai, como não tiveram uma vida fácil, eles exigiam de mim que eu fosse a melhor. Isso não era um peso para ti? Sempre foi um peso para mim, sim. A melhor em quê, nessa altura? Na escola, ter as melhores notas, eu tinha que ser a melhor. Eu acho que era o desejo que eles tinham que eu tivesse uma vida melhor, pobre, e ter presenciado as dificuldades dos meus pais, venho de uma família muito humilde. Acho que a entrada no teatro foi um golpe de sorte. O meu primeiro casamento foi um golpe de sorte. Os meus filhos, o João, o meu atual marido, é um golpe de sorte. Os meus netos, toda a minha família, todos os meus amigos, e estar no golpe de sorte foi o último golpe de sorte da minha vida. Já disse tudo o que tinha a dizer? Então agora falo dele. Eu estou sempre grata à vida e obviamente todos nós temos momentos menos bons, mais melancólicos e cada vez que eu às vezes me vou um bocadinho abaixo, às vezes por coisas parvas de nada, não é? Por uma questão de sensibilidade ou fragilidade, eu tento logo, calma, eu sou uma mulher de sorte, isso. O que é que sentes que na tua vida também foi sorte e foi trabalho? Porque tu também soubeste agarrar esses golpes de sorte. Sim. É horrível estar a dizer isto, eu não gosto de falar de mim nesse sentido, mas eu sei que também trabalho muito. Sou aplicada, sou profissional, porque estou atenta aos outros sempre e tento superar-me a mim mesma em tudo o que faço na vida. Tento sempre ser a melhor. Se calhar porque a minha mãe e o meu pai, como não tiveram uma vida fácil, eles exigiam de mim que eu fosse a melhor. Isso não era um peso para ti? Sempre foi um peso para mim, sim. A melhor em quê, nessa altura? Na escola, ter as melhores notas, eu tinha que ser a melhor. Eu acho que era o desejo que eles tinham que eu tivesse uma vida melhor do que eles tiveram. Não tive assim uma adolescência muito normal, os meus pais tinham um estabelecimento, eu estudava, ajudava-os também, sempre trabalhei desde muito nova. Eu lembro de ir de férias para a casa de uma amiga em Santarém e ela tinha que ir apanhar caracóis para ter algum dinheiro, eu ia com ela e dava-lhe o dinheiro a ela. Eu estava sempre a trabalhar e a ajudar, íamos apanhar orégãos e gostava disso e isso só me fez bem. Ia de férias para a minha avó, a mãe da minha mãe, ia trabalhar no campo, ajudava a fazer regas, ajudava a apanhar os figos no chão, que depois se põe num tabuleiro para secar, para se transformarem em passas, em figos secos. Porque era uma doação, é preciso fazer e pronto. É preciso fazer, sim. Às vezes eu saía da cama, ia tomar um pequeno almoço e a minha avó dizia: já o ganhaste? Não ganhaste, não? Vamos lá abrir os tabuleiros e depois é que temos de tomar um pequeno almoço. Claro que eu reconheço que havia um certo exagero nisto tudo, e às vezes depois de algum sofrimento na vida nós percebemos que estava tudo errado, então vamos aqui mudar algumas coisas e vamos pôr aqui alguma leveza na vida. Isso também era para ti brincar ou não havia espaço para brincar? Havia, também havia. Depois ao fim do dia íamos todos para dentro de um tanque, que anos mais tarde eu volto lá e parece-me um tanquinho assim, na altura era uma piscina, e brincávamos no tanque, e à noite íamos aos bailes, aqueles bailes da aldeia, uhum, em que as raparigas ficavam na primeira fila e as mães ou as avós na segunda. Os rapazes ficavam todos em frente. Isto era bonito. E era assim que antigamente começavam os namoros. Os rapazes ficavam ali a olhar, está com aquele. E às vezes a mãe da minha amiga batia-me e dizia assim: ele ali é casado, não vais dançar com ele. Diz: eu vou dançar com a minha dele. Gosto de comer, de viajar, gosto de estar com os amigos, de estar com a família, gosto de cozinhar para as pessoas. Fui de bolinho no teatro, a ponto de ir parar ao hospital. Acreditas no destino? De certa forma sim, mas nós também podemos baralhar o destino. Há sempre o livre-arbítrio, não é? Nós, está tudo nas nossas mãos. Quando eras miúda, o que é que sentias que te estava destinado? Eu acho que na altura não via nada. Eu lembro de ser miúda com 6 anos e... Com Triunfo, trabalhamos há mais de 100 anos para que desfrute do sabor único das nossas bolachas. Antes e punha uns saltos altos da minha mãe, punha uma fita no cabelo, ia buscar um batom e punha-me em frente a um espelho,
fazer uns monólogos e achava que aquilo era representar. E depois, como via muitos filmes, proferia assim umas palavras que eu achava que era estrangeiro, que era inglês ou francês. E, entretanto, os meus pais puseram-me no balé, mais tarde. E lá está, eu acho que este sonho de ser atriz era um desejo aqui latente que eu nem tinha bem a noção do que era. Que gestos de carinho guardas dos teus pais para contigo? Eles a tentarem dar-me tudo o que lhes era possível, darem-me conselhos. Há uma coisa que a minha mãe fez que me ficou de lição para toda a vida. Um dia na escola, eu já estava com um lápis muito pequenino e saíram os meus colegas todos e ficou um lápis novo em cima da carteira. E eu olhei para o lado e peguei no lápis e guardei. E cheguei a casa muito feliz, fui dizer à minha mãe: olha, já não precisas de me comprar um lápis novo porque o Luís esqueceu-se deste lápis e eu guardei. E a minha mãe: isso não se faz. Agora vais lá entregar o lápis, que isso é muito feio. Não se fica com nada de ninguém. E eu: oh mãe, não. Nem ralhou. Vamos lá, bateu à porta. Foi à avó: sim, pode chamar o seu neto. A minha filha encontrou isto na escola e ela sabe que é teu, é para te entregar. São gestos que ficam para sempre. Ficam para sempre, lembro-me muito disto. E na altura eu achava que estava a fazer um bem à minha mãe, que era evitar que ela me comprasse um lápis. Também me lembro de andarmos a abrir gavetas à procura de questões para ir comprar um quilo de arroz para o jantar. Tinhas que ir nessa altura? 7, 8, 9. E os tostões nas gavetas apareceram sempre? Aparecia um tostãozinho ali. Às vezes dizia: vai lá ao lugar da Dona Emília buscar um pacote de manteiga e diz ela para apontar que depois a mãe paga. A minha mãe é uma força da natureza e acho que eu fui buscar isso a ela. Eu ficava com 6 anos a tomar conta da minha irmã, arrumava a casa, porque a minha mãe vinha tarde, trabalhava muito, trabalhava há dias, e eu ia arranjando as coisas. Lembro-me que aos 8 anos fiz o meu primeiro arroz de tomate e fui perguntar à vizinha para vir provar, para saber se estava bom de sal, e ficava muito feliz. E com 6, 7, 8 anos a ter que arrumar a casa, a ter que cozinhar, a tomar conta da irmã, isso atira-te para uma maturidade precoce? Sim, eu sempre fui uma pessoa muito madura. A minha mãe até costumava dizer: esta minha filha não sabe brincar, não brinca. Depois veio a dança, o teatro, depois casei muito jovem, tive filhos muito jovem, e cada vez mais eu tinha responsabilidade sobre responsabilidade. Com peso? Com peso, com peso. De não falhar para com o outro. Exatamente, eu tinha pânico de falhar, de desiludir as pessoas. Acho que tinha uma grande necessidade de sentir amor. Não, te vou dizer. E a representação, crees que surge para colmatar tudo aquilo que não brincaste? Sim, eu sempre fui muito tímida e muito melancólica e a representação veio soltar-me um bocadinho, veio despertar em mim facetas que eu desconhecia. Eu acordava. E assim que abri os olhos, eu desatava a chorar. Com as lágrimas corriam. Gosto de beijinhos, gosto de abraços, gosto muito de abraçar, gosto de respirar fundo, gosto de ouvir música. De que é que tens mais saudades? Tenho saudades de ter os meus filhos em casa, de ter jantar com eles todos os dias e de rirmos muito. E de repente um pega na guitarra e o outro vai para o piano e de cantarmos todos e de abrirmos um livro e lermos um poema e receber os amigos. Sofreste o complexo do Ninho das Ilhas? Muito, muito. Foi horrível, ainda por cima saíram os dois no mesmo dia. O Ricardo, que é o mais novo, esteve em Londres, na altura a namorada que agora é a mulher dele, com a Rita, e quando veio de Londres disse-me que ia casar, tinha 18 anos. E foi eu que os ajudei a arranjar a casa, eu e o João. Viviam os dois com as duas namoradas e de repente saíram os quatro. E eu ia todos os dias lá à casa, fazia comida, ia lá levar, batia e trouxe-lhes o jantar. É horrível, não é, fazer isto? Quando agarras no volante, és tu que decides. Vai a volantesic.pt e sabe os preços de carros novos e usados. Descobre ainda carros usados à venda e muito mais. Volantesic, a conduzir o mercado automóvel. Então não dás. Trabalhava em cafés e chegava à casa com as mãos todas magoadas e feridas, não é? Chegava tarde, que ainda por cima depois eu lembro de estar lá a minha avó doente, a mãe dela, o pai do meu pai também doente lá em casa, e ela trabalhava desalmadamente. Mas tive dois padrinhos fabulosos, tios do meu pai,
que de vez em quando a porta abria-se e lá vinha uma sacada de comida. E bananinhas. Bananinhas. A minha mãe sempre foi uma cuidadora. E eu sou uma cuidadora. E eu e a minha mãe esquecemos de nós. Cuidamos tanto dos outros que nos esquecemos de nós. E eu, ultimamente, tento lembrar-me de mim. E como é que eu me lembro de mim? Começo a imaginar-me em criança, mais frágil e indefesa, e eu, esta Maria João de 55 anos, a tentar amar a Maria João de 6, 7, 4, 5. Porque ainda há resquícios dessa menina? Sim. Às vezes vejo fotografias e lembro-me disso. A inocência perde-se ou fica qualquer coisa? Fica qualquer coisa. Eu sei que há pessoas com as vicissitudes da vida, não é? Com o sofrimento, às vezes vão se tornando... Amargas. E eu sempre pedi o contrário, eu não quero ser uma pessoa amarga, eu quero continuar a acreditar na humanidade, continuar a acreditar nas pessoas, há gente muito bonita. Não é porque uma pessoa ou outra tem uma atitude menos correta connosco, não podemos julgar uns pelos outros. E quero acreditar nas pessoas e quero continuar a amar, por amar. Gosto de simplicidade, não gosto de mentira, pessoas arrogantes. Não gosto de pessoas que acham que são mais que os outros. Vá, como não croquetes, não estragam. O que é que teria sido a tua vida se não tivesses sido atriz? Provavelmente teria sido cozinheira ou cabeleireira. Eu estudei na escola agrícola, se calhar também por causa das ligações ao campo. Houve uma altura que me passou pela cabeça ir para a agronomia. Entretanto, com 19 anos faço o casting para o musical N, fiquei e pronto, fica com o 12º ano. Ficam-te coisas das personagens? Claro que sim, todos os dias eu aprendo coisas com as minhas personagens. Mas também trago algo de mim para elas. Tu para, tu não me toques! Como é que tu podes fazer uma coisa destas? Dá-me um grande prazer a mim poder experienciar as vidas dos outros, as vidas que eu não vivi, mas que observo de longe e às vezes, quem sabe, carpir algumas mágoas através das vidas dos outros. Ai, eu sou fiada. Ai, vem falar isso. Ai, não faz agora. A Lucinda do Médico de Família continua a ser marcante? Continua. E as pessoas continuam a falar da Lucinda. Só me pedir não comer isso, que eu vou fazer um pequeno almoço como Deus manda. Crees que houve uma identificação, de alguma forma? Sim. Aliás, eu lembro na altura, quando foi proposto, o Médico e a Família eram de Lisboa e a Lucinda seria de uma zona qualquer do país. Dado que o meu pai é da zona de Braga, a Mares, eu propus que fosse dali daquela zona. E às vezes ligava para as minhas primas, para a vida, e ia buscar termos para tornar a coisa com outra vida. Eu agora sempre estava amanhã dava-me uma folguinha, que eu queria ver a minha mana que vem da terra. Gosto de ser atriz, gosto das pessoas, gosto por gostar, porque sim, porque é bom gostar. Há 9 anos, quando falámos a primeira vez aqui na Alta Definição, tu dizias que estavas a viver uma fase de grande liberdade e se te apetecesse cantar na rua, cantarias. Sim, e porque dançar no meio da rua, fazer a espargata no meio da rua, cantar no meio da rua e tentar ser feliz e ser autêntica. Esse espírito mantém-se? Mantém-se. Aliás, é esta fase que eu te disse que foi a partir daí que comecei, se calhar, a viver a minha adolescência. Foi fazer... ir à Alta Definição. Pois, e foi ir à Alta Definição. Foi a partir dessa que eu pensei, ok, agora vou pensar um bocadinho em mim e bora lá fazer tudo o que nunca fiz. Eu comecei a transgredir depois dos 40 e tal. É verdade, é verdade. Acho que foi depois do divórcio que comecei a transgredir em tudo. De repente pensei, caramba, sempre fui tão certinha, fiz tudo o que depositavam em mim, toda a confiança, eu tentei cumprir e agora vou transgredir. E algumas coisas que nem nunca imaginaste fazer? Sim. E que souberam bem? Muito bem, muito bem. E é engraçado, muitas delas fiz com os meus filhos. Foi de repente sair à noite com eles, ir a sítios que eu não conhecia, que eles conheciam, ir com os amigos deles, ir para festivais de música que eu nunca tinha ido. E parecia que tinha 16, 17, 19 anos. Porque a idade está na cabeça. Exatamente, a idade está na cabeça. Aliás, às vezes as pessoas perguntam, cada vez parece que estás mais nova. Se calhar foi de eu ter mudado um bocadinho a minha postura de estar na vida, deixar de ser tão sério, tão responsável. Comecei a... Ok, eu agora quero ser um bocadinho louca também. Quer estar descontraída na vida. Passagem do tempo é um problema para ti? Até agora ainda não é. Quer dizer, é um bocadinho a nível das dores, das articulações, dos joelhos, dos pés, das costas, da coluna. Eu já começo a sentir muito aí. Mas pronto, depois como trabalho muito, trabalho, não me lembro, chego a casa, deito-me de manhã a sair da cama. Parece que também. Com essa despreocupação que tiveste em relação a muitas coisas que tinhas, a que coisas é que se deixa de dar importância? A muita...
Descobre o poder de um cabelo Pantene com o novo Pantene Pro V Miracles. Fórmula enriquecida com nutrientes à medida, biotina e vitamina Pro V, para transformar um cabelo de palha sedoso em uma só utilização ou deter o frizz antes que apareça. Um milagre? Sim, com Pantene. Novo Pantene Pro V Miracles. Escolhe o milagre que o teu cabelo precisa. Pantene. Muita coisa na vida, pessoas que não pensam da mesma forma que nós, ou que às vezes são um bocado mal criadas ou agressivas, é passar ao lado, é nem deixar de lhes falar. Às vezes elas até podem estar a olhar para nós, achar que nos estão a enganar, e eu posso estar assim, não sabes o que é que eu penso de ti, não sabes onde é que tu tens, que cantinho é que tu já estás. É mesmo relativizar as coisas. Eu agora, para mim, o que me pode abalar é a doença dos meus pais, porque nos últimos anos vê-se a fragilidade e eu começo-me a sentir impotente, incapaz de fazer o que quer que seja, a nível das doenças, não é? Das dores. Esta coisa do ócio herdei da minha mãe, eu acho que coitada foi porque ela trabalhou tanto, tanto, tanto também, que ela tem imensos problemas de articulações e está sempre com dores crónicas. E isso sim, perturba-me. Agora, no dia-a-dia, o facto, sei lá, de se eu de repente tiver um furo ou se bater com o carro, desde que eu não me magoa, é chapa, não interessa. Ok, vamos lá seguir a vida e vamos ser felizes. E aquilo que os outros pensam de ti, dá-se menos importância? Sim. Vamos ver o que é que dizem de mim, o que é que escrevem. E agora até os comentários nas redes sociais, ao início ficava, ai meu Deus, eram facadas. Eu agora não ligo. Aliás, nem leio, nem quero saber. Não compro revistas, não sei nada, nem quero saber, não me interessa. E a que coisas é que se dá mais importância? É mesmo a família. Eu, se pudesse, passava mais tempo com os meus pais, com os meus filhos, com os meus netos, com os meus amigos. Fazia mais almoços lá em casa. Eu adoro cozinhar, adoro receber as pessoas e ficar a conversar. Consigo ver, sei que mereço. Vive-se o amor de maneira diferente depois dos 40? De uma forma mais calma, mais serena. Acho que todos os casais discutem, não é? Agora a minha forma de discutir é diferente. É baixando a voz. Quanto mais zangada estou, ou triste, ou desiludida, em vez de ir levantando a voz, vou baixando. Ou simplesmente não falo, não digo nada. E isso magoa muito mais o outro lado. Portanto, dá resultado a isso? Dá. O importante é não gastar energia. Também se aprende, de uma forma geral, é não gastar energia com quem não merece. Aquela pessoa é assim, eu não a vou mudar. Ela fez mal ou continua a fazer mal a outras pessoas. Epá, mas pronto, deixa-o lá estar, eu vou-me desfiar dele, não, é que nem vou gastar energia. Na escala das coisas importantes, que importância para ti é que tem o amor? O amor está no topo. Seja qualquer tipo de amor, o amor faz milagres, o amor salva a vida das pessoas. E poderia salvar a humanidade se o ser humano não fosse tão egoísta. Eu sei em ti, eu sei viver. Eu sei em ti, nem sei dizer. Quando dizes que o amor nos salva, o nosso amor próprio ou o amor por outro? Tem que começar pelo amor próprio, temos que nos amar a nós próprios. Mas quando estamos apaixonados, quando sentimos amor pelo marido, pelos filhos, por um amigo, uma amiga, isso é um grande catalisador, isso está no topo de tudo. Emenda-se uma relação na outra? Sim, com certeza. E eu emendei muito. Quando uma relação acaba, há responsabilidade de ambas as partes. E eu tentei corrigir aquilo que achava que eu tinha feito de errado, ou o pior de mim, numa relação, tentei corrigir no dia seguinte. O que é que o João trouxe à tua vida? Voltei a acreditar no amor. Trouxe-me frescura, muita cumplicidade, muita partilha em muitas tarefas, daquelas tarefas chatas do dia-a-dia, que não tem que ser só a mulher a fazer. Devem ser partilhadas. Eu-me a conhecer bandas de rock que eu não conhecia. Eu também lhe mostrei fadistas que ele não conhecia. E que ele até achava que não gostava de fado e por causa de mim passou a gostar. É uma pessoa muito calma. É o oposto de mim. Eu não pareço, mas eu sou muito dramática. Tento não ser. Sou muito positiva com os outros, mas para mim às vezes sou muito negativa. Vejo o lado negro. E o João acorda a cantar todos os dias. E ele parece que não tem problemas, claro que há de ter, mas ele relativiza tudo de uma maneira que também me ajudou a relativizar as coisas. E ele é muito positivo e traz-me sempre para cima. Tu recentemente escreveste chegar a casa e ter o amor como conforto. Sim, é maravilhoso. E sobretudo quando se está muito tempo afastado, agora nesta fase, depois de um dia de trabalho, chegar a casa e quando ele também não vai ensaiar ou não vai tocar e podemos estar ali os dois um bocadinho no sofá a ver um filme, que eu adormeço ao fim de 10 minutos, mas sentir a pele dele. Gosto de sair à noite de música horrível. Gosto de ir ao teatro ver os amigos. Não gosto de confusões. Não gosto de trânsito. Os netos rejuvenescem? Ui, tanto.
É engraçado que a Maria João Luís, nós somos da mesma idade, e quando eu lhe disse que ia ser avó, ela disse, olha, não digas isso, cala-te, nós somos da mesma idade e eu não quero ser avó. Mas de repente, quando eu fui avó, parece que rejuvenesci, porque depois ao início estava muito com eles e passeava com eles na rua, e quando foi o Matias, o mais velho, havia pessoas que perguntavam se era meu filho. E de repente as pessoas começaram a dizer, olha que giro ser avó com a sua idade. Assim eu também eu queria ser avó. Temos que ter força, de repente, para estar lá e para ver os netos fazer muita coisa. E o que é melhor em ser avó? É que ao fim de um dia de estarmos com eles, eles voltam para os pais, não temos essa responsabilidade por inteiro. Uhum. Às vezes a minha nora pergunta-me, porquê que não adotas? Nunca conseguiste ter um filho com o João, e o João gostava tanto de ter sido pai, eu agora já não conseguia ter um filho, e muito menos adotado, porque parece que a responsabilidade é maior. Imagino que eu agora adotava uma criança, se eu passava um raspanete ou uma coisa assim, pois ela faz isto porque é adotado, se fosse filho dela não fazia. Mas neste momento, se tivesse filhos, eu não podia estar a fazer uma série e teatro. E com os netos eu posso fazer tudo, mesmo quando eu escolho o dia para eles estarem comigo ou eu proponho-me a ficar com eles naquele período, acaba o período e eles voltam para os pais. E as avós fazem coisas que depois dos pais não sabem? É engraçado. Eu fiz uma coisita à outra. Sim. Ah, agora os bebés não bebem água. Ah, não? Está bem. Então, mas o bebê já começou a comer sopa. Precisa beber água. Os pais viravam a coisa. Mas dá um bocadinho de água. Mas o João dizia, não, se os pais não querem, não se dá. Mas eles não estão aqui, não interessa. Vamos respeitar o que eles querem. Sim, mas dar água não tem mal nenhum. Depois disse, olha, mas falem lá à pediatra, porque o menino já come. Eu acho que ele tem que beber água. Falou à pediatra, ah, não, sim, sim. A pediatra disse sim, que a partir do momento em que vêm as sopas e as papas, sim, já podem começar a beber água. As avós têm sempre razão. Sim, as avós têm sempre razão. Não, não têm. Obviamente que a medicina está em constante evolução, não é? E que há coisas novas e se calhar nós já cometemos muitos disparates no passado que podemos não voltar a repeti-los, mas há assim umas coisinhas, tipo, sei lá, um bocadinho de bolo. Alguém faz antes, não dá bolo. Ok, está bem, eu aqui uma amigadinha. Pronto, toma lá uma amigadinha, só uma amigadinha. Também não é por aí. Ser avó mexeu contigo? De repente, aquela menina que ainda tem uma inocência de infância e agora já é avó. Não foi nesse sentido, foi de repente, quando nasceu o Matias e depois o Noah, eu fiz uma... Uma crack? Nada disso, só dormiu melhor. Um novo sex symbol? Nada disso, só dormiu melhor. Novo Sacral Natura em formato de goma, com melatonina e extratos de plantas. Porque o natural é dormir bem. Quando dorme bem, acorda melhor de si. Novo Sacral Natura. Uma viagem ao passado e de repente era como se tivesse ali os meus filhos de novo bebês. E como sofri muito com a saída deles de casa, a história, o síndrome do ninho vazio, foi como se estivesse a reviver tudo novamente. Os netos te trazem uma alegria muito grande. Fazemos legos, jogamos à bola, vamos andar de baloiço, ouvimos música, vemos os caricas, cantamos e rebolamos pelo chão. O Lima Duarte dizia que ser avô era ser pai com açúcar. É isso mesmo, é isso mesmo. Tu escreveste no outro dia, cada dia amo-te mais e mais e mais e ainda mais. É comparável com o amor que uma mãe tem por um filho? Eu acho que é a soma dos dois, é mais ainda, é a dobrar. Que giro isso. Disseste também que quando se é avó tenta-se também não cometer os mesmos erros que se cometeram com os filhos. Tu sentes que cometeste erros com os teus filhos, arrependes-te de quê enquanto mãe? Houve momentos em que eu tinha que ir a correr do teatro à televisão e tinha que andar com eles, e depois às vezes eles com 5, 6 anos, ficas aqui sentado no camarim e não fazes barulho também. E de repente se um deles se esquecesse e desse um gritinho ou qualquer coisa... Pronto, aqueles nervos, ou de repente somos nós a gritar, não é? Quando os meus filhos eram pequenos, tive menos de perder a cabeça e de gritar com eles. Ou de dar uma palmada no rabo, que também não parte nenhum osso, não é? E falava alto, e quando eles partiam ou entornavam, ou porque eram irrequietos. E agora com os netos, é sentá-los e tentar falar, olha, Matias, o Matias é muito irrequieto, tem muita dificuldade em olhar nos olhos. O Noah fica fixado, mas o Matias às vezes está a fazer, Matias, olha... E ele, ouve a avó, ouve. E quando eu baixo o tom de voz, quando eu começo a falar baixinho, é quando ele fica atento. E falo devagarinho e explico tudo. Gozas hoje de uma serenidade, de um apaziguamento em relação à vida e às coisas? Sim, na generalidade. E deixar andar o sabor. Não contrariar muito, porque não vale a pena. Por exemplo, deixei de fazer projetos. Faço projetos até amanhã. Pronto, amanhã
Tenho que estar aqui às 8 da manhã. Mas depois da manhã eu não sei se vou estar. É ir vivendo cada dia. Em pleno. Claro. Cada dia como se fosse o último. Gosto muito de ver o meu marido tocar. Gosto de ver os meus filhos no palco de cantar. Bom, não sei se quer começar ou se calhar deixamos isto para outro dia. Ouve isto já melhor. São os filhos que nos ensinam a ser pais? Também. Cada filho é diferente do outro. A educação é a mesma e às vezes os filhos são tão diferentes. Mas é importante estar atento aos sinais e sobretudo à personalidade de cada um. E obviamente quando são adolescentes, podemos e devemos atuar de forma diferente. Se eu falar com um filho de uma forma, posso ferir a susceptibilidade dele e com o outro não. Posso ser, se calhar, um bocadinho mais espontânea e não ter tanto cuidado nas palavras que vou utilizar. Consultam-nos, por exemplo, quando tens de tomar alguma decisão? Sim. Sempre. Continuo a consultar os meus filhos, sempre. Eles dizem-me exatamente aquilo que pensam. Como eu dramatizo às vezes um bocadinho, eles chamam-me à razão. Eles e o João. O João vive comigo e é sempre o primeiro a saber quando algo de bom ou de menos bom acontece comigo. E imediatamente eu ligo para os meus filhos e para a minha mãe. Sempre. E gosto de me consultar com eles. E às vezes, oh mãe, não estás a ver bem, não. Vê isto por este lado e por este e por este. Não leves tanto a peito, relativiza e mostra-me às vezes a dar um outro lado. Que o João também dá, apesar de eu digo, olha, sabes, falei com o Miguel e com o Ricardo e eles também partilham da tua opinião. Vês, eu não te disse. Mas como foi só eu dizer que tiveste de validar isso com os teus filhos. Sim, então pronto, é importante para mim também ouvir todos. O Miguel fez 33 anos, tu escreveste inacreditável. O tempo passa a correr, parece que foi ontem. Quando voltas há 33 anos, quando ele nasceu, que flashes é que te vêm à cabeça? Tenho sempre uma imagem, não foi exatamente quando ele nasceu. É, a partir dos 8 meses ele ia às vezes para Pontevel, que é ali ao lado do cartaz, que é a terra do pai do Zé Raposo, ia com os avós para lá, quando eu comecei a ter mais volume de trabalho, às vezes à noite, e lembro-me de um dia a mãe do Zé chegou a Santa Apolónia e eu ia desesperada para ir buscá-lo, e lembro-me dele com o cabelinho assim cheio de caracóis, os olhinhos dele quando viu ele a correr na estação de Santa Apolónia para vir ter comigo. Eu tenho muito esse flash dessa imagem. É um amor incondicional. É um amor incondicional. Agora és pai, não é? É o único amor que nunca vai terminar, antes pelo contrário. Cada segundo, cada minuto, cada hora vai aumentando, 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 aumentando. Que momentos felizes te lembras de viver com eles? E o que é que te lembras deles te terem dito que não esqueces? Tive tantos momentos bons, nomeadamente no teatro. Deles assistirem aos ensaios e depois às vezes íamos cear com os amigos e de repente eles reproduziam. Muito pequeninos, reproduziam as pequeninas peças que viam. As férias com eles, os momentos de lazer, a praia, ir para o campo. E houve coisas muito importantes que o Miguel me disse em momentos menos bons da minha vida, que foram fulcrais. Que te fizeram acreditar? Sim. E sempre foi o meu grande confidente, o Miguel. Disse-me coisas que eu já lhe tinha dito a ele e que eu já me tinha esquecido. E ele relembrou-mas. Que te fizeram acreditar em ti mesmo, em tua força? Sim. A Céu, nesta série, procura realizar os sonhos dos filhos. Tu também és assim? Tudo o que faço ainda hoje é sempre a pensar nos meus filhos. Quase tudo. Pronto, vá. Eles já saíram de casa e eles são autossuficientes. Mas eu acho sempre que lhes posso dar mais qualquer coisa. A vida deles, a minha, é precária, não é? Felizmente eu atingi já algum conforto na vida, não é? Que eles nem sempre têm. Têm momentos que não trabalham. E os trabalhos que fizeram até agora ainda não lhes permite poder descansar nesses períodos em que não têm nada. E então, quando eles não têm nada, a minha preocupação é como matar isso. Sempre. E agora com netos ainda mais. E mesmo que não precisem, pelo menos, ir lá dar uma comidinha? Sim, um miminho. Uma comidinha feita pela mãe, que eles adoram a comida da mãe. A da Maria, o café, sim. É também um desses sonhos que conseguiste? Do Ricardo, sim. Porque eu e o João tínhamos uma lavandaria self-service. Eu tenho a panca pelas lavandarias desde sempre. Eu sou capaz de ficar horas a olhar para uma máquina de lavar. E há coisa de uns 30 anos, estive 2 meses nos Estados Unidos e Canadá a trabalhar para os imigrantes e na altura lavava a roupa nessas lavandarias self-service, muito longe de chegar em cá, não é, nessa época. Eu também sempre achei que tinha que ter um plano B. Não só para mim, mas lá está, também pelos filhos, para assegurar um bocadinho. Então houve uma altura que pensei, ok, tenho aqui um dinheirinho, vou abrir uma lavanderia self-service. É fixe, não preciso lá estar, aquilo tem as camas, vou lá uma vez por dia. E entretanto o meu filho Ricardo, como teve 2 filhos seguidos, ele também é ator e tinha uma banda com a mulher,
mas pensaram, pá, nós vamos suspender a vida artística por uns tempos, porque está com os meus filhos à noite, e devíamos abrir ali um café, no sítio da lavandaria. Porque eles sempre que não tinham trabalho como atores, iam trabalhar em restaurantes, em esplanadas, nos quiosques, nós já temos experiência, assim, em vez de irmos trabalhar para os outros, trabalhamos para nós. Então eu, o João, o Ricardo e a Rita, fizemos uma sociedade e abrimos o Ada Maria. Foi uma ideia deles, tem muito na base a comida saudável, e pronto, é uma experiência muito gira, e eu própria, quando aquilo abriu, estive lá 3 semanas a ajudá-los, e sempre tenho um bocadinho, vou para lá. Tens olho para o negócio? Se calhar sim. Não sei. Como é que é a tua relação com o dinheiro? Sou poupadinha. Por exemplo, não ligo nada a comprar roupas, sapatos, sou muito básica. Prefiro gastar dinheiro num bom jantar com a família. Gosto de viajar. Tenho um pacto com o João de há uns anos para cá. Aniversários, natais, o que é que és de prenda? Não quer nada. Guarda o dinheirinho que é para as viagens. Eu acho que viajar é a melhor prenda que uma pessoa pode ter. E se pudermos levar a família connosco, ainda melhor. Nós estamos ricos! Nós estamos ricos! Se tivesses 100 milhões, o que é que farias? Eu às vezes penso nisso e costumo dizer, eu faria um bocadinho como a Céu. Primeiro, comprava uma casa a cada filho, aos meus pais. Comprava uma casa a cada pessoa da família. Comprava uma casa para alguns amigos e depois ia fazer doações. Ao nível mais dos lares, de idosos, de infantários. Porquê? Ia ajudar muita gente. Porque eu acho que são os extremos onde há mais fragilidade. Diariamente temos nas notícias que no infantário Y e no lar Z maltrataram, fizeram, aconteceram. Ia estar muito atenta com isso. Ia ajudar muita gente. E depois ia viajar comigo. Continuavas a trabalhar? Continuava a trabalhar. Seria mais seletiva. Eu vejo estradas no céu. Crees que os portugueses vão apaixonar por esta céu como tu te apaixonaste? Com certeza que sim. Quando li o primeiro episódio, eu fiquei rendida. Porque é de uma simplicidade tão grande. É o que eu gosto. É uma pessoa simples. E como eu te disse, há muitas coisas que eu me identifico com esta mulher. É a simplicidade e a sua generosidade e a maneira de estar na vida e o grande amor que ela tem pelos filhos e tudo o que ela faz pelos filhos. Estás a ver, mãe, que a tua vida ia mudar para melhor. As condições adversas que esta mulher tem na vida e de forma batalhadora com que sempre enfrentou a vida, tem alguma identificação com muitas das mulheres portuguesas? Com certeza. E depois ela, além dos filhos, tem os pais que também vivem com ela e apesar da grande mágoa que ela tem da mãe, passados anos ela quase consegue perdoar a mãe por aquela falha que teve para com ela e continua a amá-la, não é? É uma mulher muito visceral, é uma guerreira, é uma mulher muito espontânea e depois tem aqueles dois picos, tanto depressa está a rir e a divertir-se muito, como de repente já passam 2 minutos e ela vai lá ao passado dela e aquilo traz-lhe uma grande tristeza e uma grande mágoa. Acho que esta personagem é de uma grande riqueza, exatamente por isso, porque tem grandes nuances, tem muito claro-escuro, não é linear, e é isso que eu gosto nas personagens. Trabalhar não é roubar, isto é vergonha de ter uma coisa dessa. E depois a vila, algures, entre Coimbra e o Porto, tem vida para além da cidade, geralmente o que vemos em ficção situa-se muito nas cidades, tem um lado mais popular, também mais pobre, de dificuldades, e é uma coisa maravilhosa, Daniel, deixa-me dar-te os parabéns. Tem atores mais velhos, que têm uma experiência de vida riquíssima, os próprios atores e as personagens que estão aqui a interpretar. E nós às vezes esquecemos disso. Temos tanto, tanto para aprender com os mais velhos. Muitas vezes esses atores são como que esquecidos. Passam a ser atores mais novos a fazer de mais velhos. Sim, sim. Parece que ultimamente, às vezes, a mãe é quase da idade da filha. Porque há uma ditadura da juventude, da frescura. Juventude, da frescura. Quando aqui o que interessa é o talento e as experiências de vida das personagens, em conjunto com as dos próprios atores que lhes estão a dar vida. O que é que tem sido mais divertido nas gravações? Há muita palhaçada. Há muita palhaçada. Eu às vezes não tenho muito tempo porque entro em todas ou porque estou concentrada e tenho que meter o chip. Hoje é o chip para chorar, amanhã é o chip para rir. Mas pronto, às vezes há atores que entram menos e enquanto se está à espera 3 ou 4 cenas na sala de atores, vive-se um bom ambiente e as pessoas fazem vídeos e brincam e isso é maravilhoso. Os mais velhos contam histórias antigas de teatro e de televisão, coisas que os mais novos ficam deliciados a ouvir. É fácil trabalhar com o Zé Raposo? Muito, muito fácil. É um parceirão. O Zé Raposo é a minha família, vai ser minha família sempre. É o pai dos meus filhos e é uma das melhores pessoas do mundo. E é um grande ator. Talvez o melhor ator da geração dele. Gosto de gravar Golpe de Sorte. Gosto na Céu a sua espontaneidade, a sua simplicidade, a sua inocência. Gosto de ser inocente.
Não gosto de me enganar. Não gosto de traição. Igual por sorte, a Céu tem uma reviravolta tremenda na sua vida. De repente, há pessoas que a querem enganar. Tu sempre tiveste na vida real a intuição certa para as pessoas que estavam próximas de ti e que não eram confiáveis? Não. Eu sempre fui muito ingênua. Eu acredito muito nas pessoas, sempre. Eu nunca desconfio de ninguém. Para mim, eu parto do princípio que é tudo boa gente. E sempre fui uma pessoa de confiar muito e sempre fui muito aberta para toda a gente. E expunha-me muito. Contava a minha vida a toda a gente. Porque não via maldade em ninguém. E foi aí que eu fui traída algumas vezes. As pessoas aproveitaram-se dessa minha honestidade, dessa minha fragilidade. Ao longo destes anos, já tento perceber com quem é que eu posso desabafar, ou a quem é que eu posso contar a minha vida, ou a quem é que eu não posso. Como é que lidas com a maldade? Muito mal. Com a maldade em geral, mesmo quando sei que fazem mal a alguém, eu fico possessa. O que é que tira do sério? Às vezes a saber de algumas notícias, sei lá, de atentados, de mortes, destas estrafolhices políticas. Saber que, por exemplo, todos os políticos vão ter uma pensão vitalícia e há pessoas que têm uma reforma de miséria, que nem têm dinheiro para comprar medicamentos. Fico mesmo mal com a injustiça social, a nível social. A capacidade de armazenar emoções que a profissão te dá faz-te entender os outros melhor? Com certeza, sim. Através da vivência das várias personagens que tenho feito ao longo da vida, vou acumulando emoções, vivências, experiências e é um somatório de tudo. E as ferramentas vão ficando cá. O que é que buscas na vida? Serenidade. É conseguir estar serena, é conseguir desfrutar, conseguir estar pelo menos 5 minutos do meu dia, assim sentada, conseguir respirar fundo e sentir uma grande paz interior. Não ter nenhum peso a carregar-me em cima, nem ter remorsos porque fiz isto ou porque fiz aquilo. Tenho a certeza que até hoje nunca fiz mal a ninguém, nem nunca prejudiquei a ninguém. Na novela Paixão, tu viveste uma personagem com uma carga dramática tremenda. Como é que foi submergir depois de uma personagem tão longa e tão dramática? Quando eu acabei a novela, fiquei uma semana em casa e eu acordava e assim que abri os olhos, eu desatava a chorar. As lágrimas corriam. Senti um vazio enorme. Eu interiorizei muito aquela personagem e tive uma família maravilhosa. E depois é muito cruel também, é o que tem de cruel a nossa profissão, é que vivemos em família durante um ano e depois aquele projeto acaba e sente-se um vazio muito grande. E porque temos consciência que tão cedo não vamos trabalhar com aquelas pessoas, com aquela família. A esperança é que manteve viva durante estes 20 anos. Em 2018 fizeste uma personagem no teatro com uma grande carga sensual e sexual até. Como é que foi a reação do público para contigo? Estás a falar de bular, mas que este sabe. Foi muito boa. Falou-se muito sobre isso, claro. Uhum. Sobretudo porque achavam que eu ia aparecer nua. Não, não aparecia nua, aparecia em lingerie. E é essencial para ti sentir-te bem com o teu corpo para uma exposição dessa? Ah, claro que sim. No último terço da peça eu saía de uma banheira, punha só um rolo, ficava em lingerie e obviamente ainda tinha mais cuidado com a alimentação e felizmente nessa altura trabalhávamos muito o corpo, tínhamos muitos exercícios de improviso e emagrecer imenso, ficar ótima. Obviamente se eu me vou expor a estar em biquíni, pelo menos para as pessoas não saírem de lá com vontade de vir. Quem viu a peça gostou bastante, houve pessoas que sentiam-se chocadas mais pela linguagem, não é? E às vezes não tanto pelo palavrão, pelo vernáculo, mas também por causa do manifesto anticristo sobre a criação do universo e deitava por terra toda a imagem que os católicos têm. E isso também mudou muito a minha maneira de pensar. Eu tive uma educação católica, uhum. E à missa, com a minha madrinha, ia todos os dias à missa, às 6 da tarde, mas à medida que cresci, comecei a perceber vários erros da Igreja Católica, não é? Nomeadamente tanta riqueza quando há tanta pobreza no mundo. E uma das coisas que me fez muito mal a mim é o medo que a Igreja impõe, é culpa e medo. E a minha mãe, aí errou redondamente, mas coitadinha, ela reproduziu aquilo que fizeram com ela, que é, se portares bem, vais para o céu, se portares mal, vais arder no inferno. Isto é a coisa mais horrível que se pode dizer a uma criança. Eu durante anos e anos e anos tinha pesadelos com isto. Portanto, ao longo da juventude e da adolescência, não transgrediste também por esse conceito de culpa? Sim, sim, sim. E o sexo, e não se pode ter sexo, a pessoa só pode fazer sexo quando casar, porque senão está a pecar e vai para o inferno. Coisas horríveis, não é? Nos amarram e deixam marcas profundas e corta a evolução do ser humano, a evolução natural.
da qual te libertaste. Sim, se ainda não me libertei de tudo, mas vou-me libertando. Também com a ajuda dos meus filhos. A terra gira em contramão, ficamos todos. Não gosto de não gostar. Quando gosto, é para gostar. Gosto da vida, é bom viver. Gosto muito da vida. O que é que tu mais gostas de cantar? Tudo. Tu deste um show no Lip Sync, não era a cantar, mas deste um show no Lip Sync. Ah, sim, um show de palhaçada, não é? Mal tive tempo para ensaiar as coreografias e o playback, mas diverti-me muito e voltei a sentir-me uma criança, uma adolescente. E isso é tão bom. Gosto de ver filmes. Gosto da Guerra dos Tronos. Não gosto do Senhor dos Anéis. A que ano voltarias, se pudesses? Aos meus 44 anos. Porque? Foi quando comecei a ser adolescente. Foi quando me libertei de uma série de pesos. É verdade. Começou a adolescência aos 44? A minha adolescência começou aos 44. É uma boa idade. Ainda não tinha muitas dores nos ossos, nas articulações. Alguém te deve um pedido de desculpas? As pessoas que realmente são importantes para mim e que me magoaram já pediram desculpa. E tu pediste desculpa a todas as pessoas a quem querias pedir? Sim. Eu peço desculpa todos os dias. Às vezes o João até me diz: porquê que pedes tanta vez desculpa? Porque sim, te devo pedir. Se fui incorreto ou se pisei alguém, devo pedir desculpa. Estás zangada com alguém? Não. Com ninguém. Há pessoas que eu não quero ver nunca mais na minha vida e muito menos trabalhar com elas, mas não estou zangada. Mas já estive. Sofri de bullying no teatro, a ponto de ir parar ao hospital. Foi grave, foi muito grave. Foi mesmo mal. E durante um ano quase nem dormi e tinha pesadelos. E o que apaziguou isto, na altura achei que fosse uma coisa pessoal, porque cheguei a perguntar se eu tinha dito ou feito alguma coisa que tivesse prejudicado ou ofendido. Foi-me dito que não, e depois vim recebendo a informação por várias pessoas que também já tinham sido vítimas de bullying da mesma pessoa. E quando percebi que essa pessoa era assim, ok, então esta pessoa deve ter um problema muito grande e deve ser muito infeliz para andar a fazer isto aos outros. E comecei a trabalhar a compaixão dentro de mim. E um dia estou num semáforo, essa pessoa passou, eu já tinha tido raiva dela e de repente senti compaixão. Pena. Aquilo era tão fora que eu ficava assim, não, isto não está a acontecer, não me estão a fazer isto. Isto se calhar sou eu que estou num dia menos bom e estou a pôr peso onde ele não existe. De criticar e ofender aquilo que tu estavas a fazer? Não, era uma coisa dissimulada, era mesmo em cena, no palco. Estilo estar a fazer um casal amoroso e a pessoa, em vez de olhar para ti muito apaixonada, olha-te com ódio e cospe-te na cara e aperta-te a mão e empurra-te contra o regulador quando vais entrar em cena e tem que pôr delicadamente uma fatia de bolo no teu prato e atira com o prato e o bolo vai ao chão e diz: sai daqui. Eu não queria acreditar que aquilo estava a acontecer. Eu olhava para o lado e, como estavam pessoas mais idosas no elenco, eu, por respeito, fui aguentando. Até que fui parar ao hospital e não fui mais trabalhar. Fui parar ao hospital com um ataque de ansiedade. Se fosse garantida uma resposta a uma qualquer pergunta tua, o que é que tu quererias mesmo saber? Eu não sei se queria saber alguma coisa. Tenho medo. Acho que prefiro deixar a vida correr. Sempre foste ao longo da vida uma mulher de mais certezas ou mais dúvidas? Muitas dúvidas. Continuo a ser. Sou muito insegura. Acho que os outros acreditam sempre muito mais em mim do que eu. Ainda agora que me chamaram para fazer esta célula, fiquei muito feliz, mas de repente, quando percebo o que tenho em mãos, eu... Oh meu Deus, será que eu vou conseguir fazer isto? Será que eu vou fazer isto e não vou desiludir? E é sempre o medo de desiludir os outros. Esse princípio, esse medo de desiludir os outros, é sempre o medo de perder o amor dos outros. O ser humano tem muita necessidade de ser amado e de sentir amado. E eu tenho muita necessidade de ser amado. E sentes que o público te ama? Sim,
Sinto porque quando ando na rua e quando cruzo com as pessoas são tão carinhosas e são tão espontâneas na forma como me abordam que eu tenho a certeza absoluta que o público me ama. E sentes que te ama porquê? Porque és um dos nossos? Sim, mas também o que as pessoas dizem é que, olha, gosto muito de si, do seu trabalho, mas também da sua simplicidade, da sua forma de estar na vida. Qual foi a coisa mais bonita que disseram sobre ti? Os meus pais, o meu marido, os meus filhos dizem-me coisas bonitas todos os dias e reconhecem-me. Antes de ser uma boa profissional, é ser boa pessoa e praticar o bem. E reconhecerem que somos do bem. É bom ser do bem. Porquê é que as pessoas não podem perder o golpe de sorte na segunda-feira? Ah, não podem perder porque isto é uma grande série, com um grande elenco, com uma grande história e com muitas emoções. As pessoas vão poder rir, vão poder chorar, vão poder fazer terapia e é dos trabalhos mais importantes que eu fiz na minha vida. Portanto, se gostam de mim, por favor, vejam o golpe de sorte. O que é que dizem estes olhos? Amem-se. E vivam o agora, em pleno, e amanhã logo se vê. Muito obrigado. Obrigada. Beijo. Não chorar. Prontos. Não tenho muitas mais palavras para dizer-vos. Até logo. Logo há um zoom. Até logo, senhores e senhoras. Quando agarras no volante, está a dar. És tu que decides. Oi, ainda estava a dar. Tenho muito mais a dizer. Quis passar isto porque vocês sabem o que aconteceu. Espero que tenham gostado, que vos tenha feito chorar, rir. Uma entrevista bastante interessante. Logo à noite no Zoom também vou passar coisas sobre a Maria João Abreu. Não é porque ela morreu que eu vou colocar, já tinha pensado em colocar uma peça de teatro ou qualquer coisa no Zoom hoje. Mas pronto, como eu disse, as pessoas nunca morrem. Elas simplesmente vão para outro lugar. Não quer dizer que não voltem. De outra maneira ou de outra forma. É isso que eu acredito. Obrigada a quem assistiu e obrigada a quem vai assistir. Até já. Maria João Abreu.